Olá, crianças. Vamos agora para a quarta atividade. Na quarta atividade, a gente vai ficar somente com o ditado. O ditado é chamado de ditado na lista. Vocês vão preparar o caderno, a borracha, tá? Para que vocês possam. Ou então, se você pegou na escola esse mesmo quadro aqui com a letra R, aí você pode fazer lá mesmo, não precisa nem copiar no caderno. Só copia no caderno quem não pegou isso aí na escola. Muito bem. O que nós vamos fazer? Vocês estão vendo aí no quadrado, tem aí a figura de um rato e o nome, rato. Aí tem o modelo das letras R's. R maiúsculo, R minúsculo. Aí tem o modelo de um carro. De um lado tem rato, do outro tem um carro. Em seguida, nós temos 3 filas, né? Onde tem a fila número 1, a 2 e a 3. Na fila número 1, nós temos o nome rio, roupa, ferro, nadar, remo. Na 2, raposa, rica, rabiola, varrer, Roma. Na 3, amor, hora, ri, forro e serrote. O que a gente vai fazer com esse quadro? A professora vai ditar agora um nome, aí você vai procurar dentro da sua lista e vai circular, tá bom? Então preste atenção. Você já tem essa tarefa aí, junto com o material que receberam da escola. Então vocês vão realizar a leitura dessas palavras. Depois você vai transcrever para o quadro a lista de palavras. Tá? Agora eu vou ditar a palavra. Na hora que eu ditar a palavra, você lê na fila 1, 2, 3. Na hora que você achar a palavra, você circula, tá? É o seguinte, é tipo uma adivinhação, presta atenção. O que é usado para passar roupa? O que é que as mães, as mulheres usam, as pessoas usam para passar a sua roupa depois de lavar? Aí fica lavada, passada. Tem gente que chama gomando, gomar roupa. Outras falam passar roupa. O que é que eu uso para passar roupa? Procura aí na fila 1. Segunda adivinhação. O relógio marca a. O relógio vai marcar o que? As? Aí você procura esse nome. Você procura esse nome na fila 3. Você procura a resposta. O relógio marca a. Aí você procura a resposta na fila 3. Próxima adivinhação. Brinquedo também conhecido como pipa. Como é que a gente. Outros nomes que a gente chama a pipa. Aí você vai procurar na fila número 2. Nome de uma menina. Aí você vai procurar na fila 2 também. Nome de uma menina na fila 2. O que é usado para cortar árvores pelo tronco? Aqueles desmatadores usam o que para cortar as árvores pelo tronco? Você vai procurar na fila 3. É uma ferramenta que a gente usa para cortar a árvore. Nome de um sentimento. Qual é o nome de um sentimento? O nome de um sentimento você vai procurar na fila 3 também. Muito bem, agora nós vamos corrigir. O que é usado para passar roupa? Na fila 1, ferro. Circula a palavra ferro.
O relógio marca eu disse para procurar na fila 13, marca a hora. Segundo nome, circula. Brinquedo também conhecido como pipa, na fila. Você vai procurar na fila 2. Um brinquedo também conhecido como pipa é a rabiola. Nome de uma menina. Na fila. Você vai procurar na fila 2. Você pode procurar aí o nome Rita. Usado para cortar árvore na fila 3. O último nome, serrote. Nome de um sentimento na fila 3. É o primeiro logo, amor. Muito bem. Veja quantos você errou. Veja se você errou.